Nona da Dandara Showman em ação, GPN, 30 de janeiro de 2022, a senha é Joãozinho, senha boa, viu rapaziada? Nona da Dandara Showman em ação, panorama da armada, não pode deixar de ter, olha aí rapaziada, GPN, 30 de janeiro de 2022. E 22, a senha é Joãozinho, senha boa.